Oi! Então hoje eu tô sozinho aqui, mas Karina, morta aqui atrás, né? Tá atrás das câmeras hoje. Hoje eu vou falar de uma coisa que as pessoas têm perguntado muito pra gente lá no Instagram, nas últimas postagens nossas. O pessoal tem perguntado o que que é isso aqui, ó. Ou perguntado se é a Mi Band, se é a Mi Band 4 da Xiaomi. Inclusive, se você não segue a gente lá no Instagram, já segue aí. A gente vai deixar o link aqui embaixo, que lá a gente dá várias dicas legais, a gente mostra nossas viagens e tudo mais. Segue lá a gente que é muito legal também. E para responder as perguntas, né, a gente fez esse vídeo aqui para mostrar. Sim, é a Mi Band 4 da Xiaomi. E a gente vai mostrar aqui, vai fazer um review. Já faz alguns dias que eu tô com ela e vou mostrar aqui o que eu tô achando, quais são as funções que ela tem, se é legal ou não. E já vou falando aqui que eu tô gostando demais dela. É, eu ganhei ela de aniversário, né, amor? Karina me deu. Sim. Apesar de eu ter ganhado de aniversário, eu sei o preço que ela foi. A Karina comprou ela pela Amazon. E na Amazon, não sei se vocês já estão acostumados a comprar por lá, são vários vendedores. Mas funciona muito bem, varia um pouco o preço lá, acho que está variando mais ou menos de 150, R$ 160 até 200 e alguma coisa. Essa aqui com o frete deu R$ 180 e demorou mais ou menos aí mais de uma semana para chegar. Mas assim, foi tranquilo, veio tudo bonitinho, veio certinho. A gente vai deixar o link aqui embaixo na descrição onde que a gente comprou. E o preço acho que está bem bom, é bom vocês darem uma boa pesquisada, porque a gente viu essa mesma pulseira da Xiaomi vendendo em algumas outras lojas aí na rua por R$ 400. Então, assim, dá uma pesquisada boa aí, vê na internet, vê o link aqui que a gente está deixando pra você pagar mais barato. Bom, e a grande diferença da Mi Band 3 para a Mi Band 4 é a tela, né? Que agora ela é colorida e ela é um pouquinho maior. E quanto às funcionalidades, ela não mudou muito. Como vocês podem ver aí nas imagens, ela tá bem bonita mesmo, né? Ela tem essa tela bem colorida, ela tem um brilho bastante forte. E você pode mudar a skin dela, né? A skin ou a tela de fundo, né? Papel de parede. Isso, papel de parede. E você faz isso pelo próprio aplicativo da Xiaomi, que é a Mi Fit, que eu vou mostrar daqui a pouquinho. E ele vem nessa caixinha aqui, que apesar de grande, não vem muita coisa dentro, vem a própria pulseira, né? A parte de silicone dela aqui, vem essa parte que é a parte principal da pulseira. E um adendo, se você quiser comprar outra pulseira, eles vendem vários tipos, inclusive de metal também. Isso mesmo. E outra coisa que vem é o carregador. Então, bom, falando da pulseira, né? Ela tem outros tipos de pulseira. Essa aqui é de silicone, é a básica que vem, é a preta, né? E ela é bastante resistente, e ela é grossa, tal, e bem boa mesmo. E quanto ao carregador, para você carregar, você usa esse carregadorzinho aqui e liga ele num. Pode ligar no computador mesmo, né? E para fazer isso, você tem que tirar, desacoplar esse aqui. Então, para tirar é muito fácil, né? É só você vir aqui e tal, e dar uma puxada e ponto, acabou. É isso aí. Aí, essa partezinha aqui, que você acopla aqui, ó. E carrega. Carregar completo assim demorou um pouco menos de 2 horas, ou 2 horas no máximo, mais ou menos. Depois que eu carreguei ela por completo, ela durou uns 13, 14 dias direto, assim, né? A própria fabricante fala que ela dura mais, mas assim, eu tenho usado a iluminação dela quase no máximo, acho que é no penúltima barrinha lá. Eu tenho usado outras funções também que acabam consumindo um pouco mais de bateria, tipo a verificação de batimentos cardíacos minuto a minuto, enfim, tem umas outras coisas também, e depende muito das notificações que vai recebendo. E uma outra coisa legal que eu acho também. E acabou de quebrar tudo. E vamos encerrando por aqui, porque não existe mais um relógio. E você pode ver que ele é bastante resistente, porque após essa queda ele ainda É está verdade. funcionando. Nossa, suei agora. Peraí, que eu tô suado agora. Uma outra coisa legal que eu deixei habilitado aqui é que essa função de, tipo, quando eu viro assim, ele já ilumina a tela, tá? Ele já fica aparente, né? Isso aqui acaba consumindo um pouco mais de bateria, por isso que também ele durou tipo, um pouco mais de 10 dias só. Ah, e dentro dessa mesma função, uma coisa legal que eu achei é que eu posso programar. Então, por exemplo, se eu, durante o dia, quando eu faço isso, né? Ih, olha lá, quem mandou se derrubar? Peraí. Peraí. 2 horas depois. Aí, foi. Durante o dia eu deixei programado para ele fazer isso, e durante a noite ele não faz, né? Porque também eu durmo com ele, porque ele tem uma função muito legal que é a função de verificação da qualidade do seu sono, que eu vou falar daqui a pouquinho. Ah, uma coisa importante para se falar é que ela é a prova d'água também, né? Então você pode fazer atividades esportivas, tal, aí e usar ela,
que vai funcionar perfeitamente. Ela é a prova d'água até 50 metros de profundidade. Bom, agora vamos às funções dela. Na tela inicial aí você pode ver já que ela marca aí os passos que você já deu durante o dia, né? Marca o horário, tem aí, dependendo do fundo de tela que você escolhe, vai mostrar umas coisas a mais, umas a menos. Quanto às funções, ela mede os batimentos cardíacos. É lógico que isso aí não é um negócio tão preciso assim, né? Não é uma coisa profissional, né? Ela mede os seus batimentos através dessas luzinhas, desses sensores de luz verde que tem aí. Que pelo que entendi, ela é legal, assim, que ela vai te dar uma média mais ou menos de como você tá, mas não pode ser usado para fins médicos, lógico, porque não é um aparelho certificado para isso. Mas assim, ela tem essa função de batimentos cardíacos. Ela tem essa função muito legal aqui, que é a de exercícios físicos, né? Então, se você entra aqui, ela tem aí a função de corridas, de esteira, ciclismo, caminhada, exercícios de, tipo, levantar peso também, e natação. Então, ela consegue identificar os tipos de nado que você tá dando, tem algumas coisas assim. Eu ainda não utilizei essa função ainda, né? Mas eu já fiz esse de exercícios físicos, e o legal é que ela marca o tempo, mede mais ou menos as calorias que você tá perdendo, os seus batimentos cardíacos e a zona de intensidade que está o seu exercício. Se ele está mais moderado, se ele está mais intenso, é muito legal isso aqui também. Além disso, ela mostra a previsão do tempo, né? Então você pode ver se vai fazer sol, se vai chover, essas coisas todas. E ela mostra as notificações também, né? Isso aí vai depender de quais aplicativos que você deixou para receber a notificação na pulseira. Eu deixei aqui o WhatsApp e o Gmail, então toda vez que eu recebo uma mensagem em algum desses dois aplicativos, eu recebo a notificação aqui, ela vibra, né? E ela mostra a mensagem, assim, mesmo que for mais compacta, ela mostra quem tá mandando mensagem, essas coisas todas. E uma outra coisa muito legal que ela tem também é que você consegue passar as músicas. Se você tá ouvindo música no celular e você tá de fone, seu celular tá no bolso, você consegue trocar de música aqui pela própria pulseira. É muito legal essa função também. Então essa, a Mi Band 4, ela fica linkada com a Mi Fit, que é o aplicativo aqui que você baixa no seu celular. Ele funciona tanto no Android quanto no iOS perfeitamente, sem problemas. E o aplicativo é muito legal, assim, eles ficam pareados via Bluetooth. E é muito fácil, logo quando você compra a sua pulseira, ele já pede para você parear logo no primeiro uso, né? E aí no aplicativo tem algumas funções muito legais também. Tô abrindo aqui o aplicativo para vocês verem. No aplicativo fica registrado aqui todo o seu histórico. O número de passos que você deu durante o dia, durante os dias, né? Então você pode ver o quantos passos você já deu hoje, o quantos passos você deu ontem, enfim. E o legal é que ele te coloca uma meta, né? Então aqui eu tô com a meta de 8 mil passos por dia e eu consigo ir vendo se eu tô cumprindo essa meta, se eu não tô cumprindo, né? Se eu fico abaixo, se eu tô andando pouco, enfim. Um outro negócio muito legal aqui dela que eu achei é que tem os dados de sono. Então, você dorme com ela, né? Ela é bem simples, é bem tranquilo de dormir com a pulseira, porque ela é pequena, ela não incomoda nem nada. E você entra nos dados de sono, você consegue ver quanto tempo você dormiu, quanto tempo de sono profundo você teve, qual que foi a porcentagem de sono leve, e ele compara com outras pessoas também que usam o aplicativo, né? E ele também te dá uma pontuação do seu sono, né? Eu tive 87 pontos aqui no meu sono, então acho que o meu sono desse dia foi bom. E ele vai comparando, te dá alguns outros dados aqui. E é muito legal, assim, essa função do sono, que eu achei muito interessante. Fora isso, ele tem aqui a medição dos seus batimentos cardíacos. Ele fica com o histórico aqui durante dos dias. Então, você pode ver qual que foi a média, se você teve um pico e tal. É bem interessante mesmo. Se você for fazer uma caminhada, por exemplo, como tem aqui no aplicativo, né? Você pode iniciar esse exercício aqui e ele vai identificar o caminho que você fez e ele vai deixar registrado. É importante falar que para isso, você tem que estar com o celular e com a pulseira, porque a pulseira ela não tem um GPS próprio, o que aumenta muito o custo dela, né? Então, assim, não é essa a ideia da pulseira, a ideia dela é ser um bom custo-benefício, né? Tudo que ela entrega é muito bom para o preço que ela custa. Mas, enfim, você pode fazer caminhada, corrida e até ciclismo, e ele vai ficar registrado aqui no aplicativo. Aqui no aplicativo também você pode mexer nas configurações da pulseira, né? Então, esse negócio de virar assim e ele aparecer as horas aqui e tal, isso tudo você faz pelo aplicativo e até também o fundo de tela você consegue alterar aqui no aplicativo e é muito fácil. É só você vir aqui em configurações de tela da pulseira e ele já te dá algumas opções bem legais aqui, inclusive tem umas novas aqui, eu vou mudar a minha daqui a pouquinho.
Só mais uma informação aqui, para parear a pulseira com o celular foi muito fácil, né? Logo quando eu liguei a pulseira, ela já pediu para, já ficou tentando achar o aplicativo, né? Já ficou procurando, ela não achou porque eu não tinha baixado ainda, mas logo depois eu baixei o aplicativo e fiz o pareamento, foi muito fácil. Foi tipo assim, só você estar com os dois na mão assim, ele é bem tranquilo. Então é isso aí, eu tô gostando muito dessa pulseira. Uma coisa legal que eu acho dela é que, tipo, o que eu tinha um pouco de receio de usar relógio mesmo assim é porque eu não conseguia fazer tipo esses movimentos, né? Então na hora de levantar peso, sei lá, eu tô na academia e tal, esse movimento aqui, ó, que é muito importante, sabe? Entendeu? Fazer flexão, essas coisas todas, né? E incomodava um pouco mais Pessoa assim. fitness. E fora que também ela é muito leve e, meu, tudo de bom essa pulseira aqui. Sério mesmo, tô gostando muito dela. Então é isso, eu tô gostando muito da pulseira da Xiaomi, da Mi Band 4. E eu queria mostrar aqui para vocês todas essas funções e acho que eu acabei falando tudo já. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Sei lá, se quiser mais alguma opinião, deixa aqui que a gente vai te responder. E só lembrando que a gente vai deixar aqui embaixo também o link da Amazon do vendedor onde a gente comprou, que entregou tudo direitinho, a gente não teve problema nenhum. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva aí no canal se você ainda não for inscrito. Já deixa o like aí e até a próxima, hein? Tchau!